Fala aí galera, meu nome é Patriota e galera, vamos lá fazer mais aquelas plays de Lúcio Ball, seus desumildes. Todos vocês são desumildes, tá? Todos vocês. E é o seguinte, galera, vocês viram que a última partida que a gente fez aqui em vídeo foi há 2 dias atrás. E nessa partida eu tinha gravado antes de fazer a live. Eu joguei a live lá com vocês, eu não joguei na minha conta praticamente. Eu fiz a MD10 junto com a Lanzoca. E a gente... eu peguei falar isso pra vocês já? Não falei em vídeo não, eu acho que não. E acreditem ou não, a gente ganhou 9 partidas, foram 9? 9 partidas e perdemos uma na MD10. E eu saí 3.700 e lá vai fumaça naquela conta com eles. Então eu tô mais alto na minha alt do que nessa daqui, tá ligado? Então vamos fazer uma jogatina juntos. Eu sei que nos últimos 2 dias não teve vídeo de Lúcio Ball, mas até agora, até acabar a temporada de Lúcio Ball, acredito que vai ter vídeo todo dia aqui de Lúcio Ball. Eu devo colocar 3 vídeos de Overwatch por dia durante esse período. Às vezes não, às vezes eu posso tirar e colocar só o Lúcio Ball, ao invés de colocar algumas threads, skin ou quickplay. Mas a gente vai vendo. Se não tiver Lúcio Ball às 8 horas da noite, vai ter Lúcio Ball umas 9, 9 e meia, que eu sei que tem muita gente que quer assistir os Lúcio Ball, tá? Então muito obrigado a todo mundo pelo apoio. Vamos procurar aqui agora. Já era pra estar procurando antes de qualquer coisa, né? Eu tô aqui que nem um doente falando. Era pra estar procurando enquanto a gente tava falando aqui, que agora eu não tenho que falar mais. E eu espero, eu tô testando meu áudio aqui, eu espero que o áudio esteja bom. Porque eu tô numa constante luta com esse negócio do áudio. Fica muito baixo pra quem tá jogando comigo, mas fica bom pra eu editar. E não pega tanto o meu cooler aqui embaixo. Aí eu aumentei, eu diminuo. Nossa, cada hora é uma coisa, cara. Então eu espero que esteja bom o áudio pra vocês. Acho que vai estar mais alto do que o normal agora, porque eu aumentei ele. E eu espero que a gente... eu não sei se a gente consegue chegar no Grandmaster, cara. Eu tenho que spamar muito jogo. Eu tenho que fazer uma live só jogando Lúcio Ball na minha conta. Aí eu joguei 13 partidas de Lúcio Ball em live. Foram 13, eu acho. Acho que foram 13 partidas. Foi partida pra caramba, maluco. Vamos lá. E eu não jogo desde a live. Ou seja, tô enferrujado. Welcome to the Summer Games, boys. The fucking Summer Games. Vou bicar pra cá. O cara vai bicar de novo? Não, ele errou. Tirei mesmo. Alguém quer ficar no gol, é isso? Nossa, que merda. Eu tava falando aqui. Algum de vocês quer ficar no gol? Quase. Ah, então eu fico. Tira daqui, patriota. Passei pra ele. Passei nada, eu joguei mal pra caralho. Olha, olha que gol. Eu comprometi aqui agora. Eu tinha que ter batido na bola daqui, ó. Em vez de deixar ela vir pra cá. Tá bom, tá bom. Calma aí, galera. Dá uma colher de chá, tá? Me dá uma colher de chá que fazem quase 7 dias que eu não jogo Lúcio Ball. E isso não é bom, porque eu falei pra vocês que eu queria spamar o máximo de Lúcio Ball possível. 3, 2, 1. Nossa, cara, quase que eu passo por debaixo do cara. Filha da mãe jogou baixo. Nossa! Tem um cara que fez um gol fazendo uma parada assim, ó. Ele jogou pra cima e a bola quicou e entrou. Opa, ele errou. Ai, ele errou o boop dele, cara. Esse maluco joga bem, cara. Esse que dropou a beat. Vou pro gol também. Boa. Nossa, linda sombra. Mas isso... Três, dois, um.
Joguei por cima do maluco. Como ali, ó. Vocês tão ligados, né, mano? Vocês sabem como é que funciona a parada com o tal do Lucio Ball Companions. Que isso? Não tinha. Tá no meinho, ajeitado a bola. Tirei muito alto mesmo e vai no gol. Nossa, quase que ele faz um golaço, mano. Só botar. Nossa, quase que ele faz uma linda, cara. Eu vou chutar baixo. Não tão baixo. Passei. Quase. Aí cagou, achei que ia lembrar a bola. Eu tô no gol pra ajudar. Tirei. Ah, ele salvou. Caguei nessa. Era pra eu ter tirado a bola. Eu atrapalhei o goleiro. Foi mal, cara. Eu te atrapalhei no gol aí. Nossa! Pegou nas costas dele, joguei muito alto, bateu na parede e entrou. Olha lá. This is my jam. No cantinho, hein? Era no cantinho essa. Essa daí agora é dele. Acho que a bola bateu na minha cara em vez de... Bateu na minha cara em vez de eu bupar ela. Chuto alto mesmo. Linda, caralho. Nossa, cara, que defesa. Holy fuck, que merda foi essa? Como assim? Ah, oh, Bucio Ball, Bug Ball. Que isso, cara? Eu quero rever isso. What the fuck? Como assim? Claramente bupado. Olha o passe. Alta. É gol. Golaço. A galera tá tudo viciada, tá ligado? Eu joguei só na primeira semana, só um pouquinho. Eu não joguei tanto assim no futebol e a galera tá tudo no vício, mané. Jesus. Boa. Goleiro. Save!
Fuck yeah, boys! Eu nem vi o que ele fez ali. Tocou alguém? Tocou pra trás? Eu não percebi. 3, 2, 1. Drop the beat. 30 seconds left to go. My ultimate is charging. No way we're gonna lose it. Join me, hang on. Okay. Pode atacar lá, vai atacar lá. Se tu tá de ult, ataca. 10 seconds remaining. So close. 4. Já era, só chutar pronto. Que isso, rapaz? Caralho. Que agressividade da porra chegando aqui na frente do gol. Play of the game. Jogada da partida. Dá um gole aqui na sagrada, né? Falou, mano. Valeu. Pô, eu acho que... É. Não sei. Golzinho, pô. Deixa eu botar em mim mesmo. Ah, eu não vi. Eu tava fechando a sagrada aqui. É bom que eu tô farmando caixa no Lucio Ball, né? Isso é legal. A gente vai ganhar umazinha. Bora, cadê? Eu quero ver a qualificação, cara. Caramba. Olha pra onde é que a gente foi. New Season High. Beleza. A gente já pode... Tá. Dá pra quitar aqui? Falta um segundo, não muda nada. Next one. Vambora. Já bem que não demora muito pra achar. Ih, acho que bugou. Tem que clicar de novo. Aí, bora. Já achou? Porra, eu ia falar, Cava, mas será que a gente vai ter que esperar muito ou não? Welcome. E pegamos os mesmos caras aqui. Hello. Opa. Vamos lá, hein. Bora. Eu não tinha bump, goleiro. Nossa. Oh, gol. Ai, cara, veio o cara por cima, que maldito. Tá, a gente se ligar aqui que a galera tá muito viciada. Calma. Boa. Dá mole não. Jogar mais alto aqui, porque tem esse cara de camper aqui. Olé. Ai, por baixo. Não. Caralho, mas tá disputado. O cara ali joga bem pra caralho. Isso. É, mano, os caras tão jogando bem, cara. Eu tô enferrujado. Nossa, mas esse cara aí também é o Sartix. Pois é, cara. 3, 2, 1. Nossa, deixa eu falar pra vocês que eu cortei o meu dedo ontem. Eu tava sentindo agora que eu fui me ligar. Pera aí, ui, quase. Só voltar aqui. Boa. Cadê? Ela bateu nas minhas costas mesmo? Bateu. Nossa, que acabou de acontecer naquele jogo, cara. Com outro cara. Nossa, não pegou. Que frangada, viu? 3, 2, 1.
É um frango lá e um frango aqui. Boa. Nossa. Nossa. Vai lá, vou pro gol. Voltei. Bem que eu não tô agarrando muito bem, né? Depois disso aí. Se quiser, eu fico no gol, cara. Não, tá de boa. Lá vem chute. Boa. Joguei por cima dele, tá foda. Os caras estão marcando aqui a saída de bola, cara. Tô aqui. Boa. É perigoso essa saída de bola ali. Tem que jogar ou alto ou baixo, dependendo de onde o cara tá. A galera viciou na física do game. Não, foi muito alto. Peguei. Sim, eu vou jogar no cantinho. Essa vai lá dentro, se não tirar... Nossa, que bolado. Pelo menos tem que me redimir, né, cara, daquele frango fedido. Fui falar... Cara, nessa última partida, os caras do meu time tava trolando o gol, cara. É? Os caras parecia que tava com medo, mano, né? A bola vinha fácil pra ele, eles não pegavam. Ó o gol. Nossa, golaço. De ult. Beleza. Chegou a pegar GM já no jogo ou não? Ainda não, cara. Tô a caminho. Deve chegar lá mais pra cima, o pessoal deve estar jogando muito, cara. Sim, sim. Ó, merda. Eu vi hoje de manhã o Top 500 estava no 3.944. Aí agora há pouco peguei 2 GM com 4 mil já e nem era o Top 500. Ah, entendi. Caralho, cara. Eu achei que a bola é mais alta. Tô falando, eu tô miado. Tô jogando mal, cara. Tem que aquecer, galera. Eu tinha que aquecer um pouquinho antes de gravar, mas não. Nada de aquecimento, a gente faz tudo ao vivo. Nossa, o Patriota é o frango. Golaço. Nossa, mas eles também lá estão que nem eu agarrando, viu? Tu falou que tu viu um top 500 3.900? É. Foi hoje de manhã, cara. Aí agora à noite eu vi dois grão mestre e nem tava top 500. Ué, que estranho. Oh, let's break it! Boa. Boa. Sabe qual é o problema aqueles gols que eu levei ali? Eu acho que eu descobri já. A minha arma do Lúcio não tá funcionando direito. Eu acho que arrumou agora. É. Caraca, viu? 3, 2, 1. Prazer. Nossa, eu não imaginei que esse cara ia conseguir encostar na bola, não. Nossa, quase. Ai. Boa, boa. Tá bem alto pra ele errar ali, boa. Vou pegar. Tá todo mundo fora do gol. Eu nem vi, eu nem que tentei jogar pro gol. Essa vai no gol. Ó o gol. Nossa, quase. Essa no ângulo, hein? Caraca, mano. Tá os três no gol, cara. One minute remaining in the match. Pop up the ball. Save!
Peguei ult agora. Vou chutar pro lado. Ah, não. Não. Boa. Caralho, que susto. Oh, oh, não tem boop. Boa, boa, boa. 10 seconds remaining. We have to pick it up. Let's attack. Só bicar pra cima que já era. Boa. Foi mal frangada. Nossa, ele acabou de frangar também, né? Só tranquilo, que... acontece. Play of the game. Também tô frangando bastante no gol, tá difícil. É o defeito da arma, cara, acho que tá falhando. Ué, mas de quem foi esse gol? Porque parece que a bola pegou pra trás e voltou, eu não entendi agora. Não entendi qual foi, não. Aí, pronto. Fica bonito o negócio. Valeu, é nóis. Cara, eu fiquei esse jeito de jogar. Tá, ó, eu não acho que tenha sido problema meu. Eu acho que tá sendo problema da arma, tá? Eu não tenho certeza. Vocês, o que vocês acham aí? Que foi problema meu ou foi da arma? Eu acho que foi da arma, tá? Então eu não tenho muito o que falar. Tá complicado. Tem que me ajeitar aqui a posição da cadeira, tem tudo. Tem tudo, tudo influencia no desempenho. Agora, eu fiquei preocupado se ele falou que os caras que estão... Era top 500 com 3.900, será? Mas eu já fiz GM. A gente jogou contra GM na live. E a gente já jogou contra GM aqui nos vídeos. Então, eu não sei, cara. Mas é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse daqui foi mais um Lucio Ball. Eu dei umas frangadas ali daquele jeito ali, mas não tem problema. Não tem problema que a gente frangou. A gente acabou conseguindo ganhar. Peguei um time que o pessoal sabia jogar. E do outro lado, eles também sabiam jogar. Mas também, quando eu fui pra linha, o negócio andou. Andou. Então, é. A minha arma me trollou. É isso aí. Se você gostou do vídeo, esqueça de deixar aquele like boladíssimo. Deixe seu comentário aí embaixo dizendo o que você achou desta play aqui. Se inscreve no canal se não é inscrito. Eu terei um vídeo ensinando no próximo episódio. Valeu. Falou.